crescente desemprego no país, a instabilidade na economia, a crise também afeta os negócios já fechados para aquisição de uma casa ou de um apartamento. O rompimento desses contratos, desse tipo, é chamado de distrato de imóveis. Se você aí em casa está com dificuldade de quitar um imóvel, preste atenção agora, que nós vamos tirar todas as suas dúvidas. Para esclarecer como agir para cancelar um contrato e como proceder para comprar um imóvel de forma mais planejada, para não desistir do sonho da casa própria, né? Eu recebo agora o Dr. Hélio, advogado do PROCON de Santa Catarina, e o Hélio Bairros, presidente do Sinduscom. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Márcio. Boa tarde. Assunto que interessa a muita gente, né? Vou começar perguntando para o Dr. Hélio. Quem está inadimplente, que está com dificuldades para quitar o seu imóvel, né? Pode cancelar o contrato? De qual forma? Qual a forma correta de fazer isso? O PROCON estadual ele esclarece aos consumidores, aos compradores de imóveis, que eles, antes de assinarem um contrato, eles leiam atentamente as cláusulas. Eventualmente, aqueles que não têm o conhecimento jurídico e técnico sobre a compra de um imóvel, eles podem consultar, levar a minuta de contrato ao PROCON estadual ou aos órgãos de defesa do consumidor. Para quê? Antes de que ocorra a inadimplência... Só um pouquinho, doutor Hélio. A gente está com um probleminha no microfone. A gente tem um microfonezinho do seu lado aqui. Só para a gente... Vou pedir para repetir, pessoal de casa, porque a gente teve um problema técnico. Desculpa, vamos lá começar Perfeito. De novo. O PROCON estadual esclarece que antes de assinar um contrato ou de eventual problema, que as pessoas leiam atentamente as cláusulas do contrato, procuram um órgão de defesa do consumidor, para quê? Eventual inadimplência, que o consumidor saiba que a inadimplência de uma parcela de um financiamento, ela pode ocorrer a incidência de um juro de 2%, a multa contratual em 20%. Ou seja, eventual cláusula abusiva constante no contrato, ele deve se precaver antes de assinar, antes de ocorrer a inadimplência. Eventuais problemas de contrato podem ser resolvidos extrajudicialmente nos órgãos de defesa do consumidor. Muitas reclamações ultimamente no PROCON? As reclamações mais costumeiras que ocorrem são em relação à entrega das chaves e a negativa dos contratos de financiamento. O que ocorre na compra de imóveis na planta é, ele é condicionado a um prazo de 12, 24 meses após a assinatura do compromisso de compra e venda, a uma concessão de crédito junto à instituição financeira. O que ocorre? Após essas parcelas iniciais, o valor dado de entrada, o consumidor, o comprador, tem negado o seu financiamento junto à instituição bancária. Aí é que origina todo o problema. A rescisão unilateral, ela se deu por conta do comprador ou da instituição bancária? Até que ponto os valores já pagos, eles têm que ser ressarcidos ou não? Então, é um dos maiores problemas. É a entrega da chave e o contrato de financiamento quando ele é negado. O cenário de 2014, 2015 para cá complicou em relação principalmente às desistências, né? A gente fala para o Sinduscom, porque em estados vizinhos a situação mudou também, né? E Santa Catarina tem essa realidade de muitas desistências por causa da crise econômica? Com certeza. Santa Catarina é um estado que, no segmento imobiliário, ele tem o seu diferencial, um estado que não tem sofrido tanto quando há uma crise. Mas esta, como ela está se estendendo demais, o setor está bastante afetado pela dificuldade de crédito, questão dos juros, questão da inflação, tudo isso contribui para prejudicar a dinâmica do setor. Claro que atinge o consumidor e atinge o empresário que está tentando fazer novos lançamentos e investimentos. Agora, nesta hora de dificuldade, a nossa recomendação é negociar. É claro que antes de assinar o contrato, evidentemente, do meu xará, que é o doutor Hélio, tem razão. Tem que ler, tem que passar por um profissional de confiança, um advogado de preferência, para não ter dúvida a respeito do que está assumindo, principalmente na questão financeira e também de prazo e o produto que ele está comprando. Olhar o memorial descritivo, que é importante, não é só o contrato, tem outros instrumentos paralelos, anexos, ou relacionado com o contrato, que podem realmente trazer alguma dificuldade
na hora da entrega do produto. Mas, no primeiro momento, é o contrato de compromisso e compra e venda. Então, é importante ler. E na dificuldade de não poder cumprir o que foi assumido naquele contrato, procurar a construtora, a incorporadora e abrir o coração, quer negociar, ou por não ter condições pessoais de pagar, ou no caso de dependência de um financiamento bancário, junto à Caixa, no Banco do Brasil, outras instituições financeiras privadas que às vezes aprovam o crédito, mas na hora de liberar o recurso não tem o dinheiro. Então volta na construtora e diz, olha, eu quero negociar. Porque o que interessa para o consumidor, já que ele comprou um produto que ele está desejando, que ele gostaria de ter e comprou com essa vontade, ele tem que aproveitar essa oportunidade, porque as construtoras estão fazendo concessões. Então, dependendo da situação, a construtora pode até refinanciar ou autofinanciar essa diferença desses valores. E aí tem dois casos, né? Que tem o caso que a pessoa pede o cancelamento, que aí tem 70% do valor. Se no caso for o problema com a construtora, aí consegue o ressarcimento de 100% do valor, né? Quem procurar, caso ocorra qualquer problema, os órgãos competentes, para quem está em casa de todo o estado, saber como vou agir se eu tiver um problema em relação a isso. Procura o PROCON. Para todo produto ou serviço, o principal é a gente contatar o fabricante, o comerciante, antes de procurar qualquer órgão, até porque esse é o dever do consumidor, ou seja, que ele procure realmente a construtora, a incorporadora, para ver, tentar resolver ou dirimir esse conflito que está existindo. Algumas situações que ocorrem, mesmo após a assinatura de um contrato, ele pode discutir algumas cláusulas do contrato. Ou seja, quando um consumidor ele procura um órgão de defesa do consumidor, não significa que ele está contra todo o contrato, mas algumas condições que têm se levantado também é referente à taxa de corretagem. Hoje, um imóvel de R$120 mil, R$150 mil, uma taxa de corretagem a R$4.000, R$5.000, ou seja, de 3% a 5% ou 6%, ela é totalmente ilegal e abusiva. Assim tem decidido o nosso Tribunal de Justiça de Santa Catarina, o STJ. O pessoal que tem esses contratos pelo financiamento da Caixa, Minha Casa Minha Vida, da mesma forma, a Caixa já enviou um ofício às construtoras, às incorporadoras, que abdiquem da cobrança da taxa de corretagem. Até porque, se ela age em nome da construtora ou no estande de venda do imóvel na planta, a cobrança dessa taxa onerará o consumidor, acontece o seguinte problema. Nos casos de rescisão contratual, a taxa de corretagem, você não consegue reaver esse valor. Gente, muita coisa para ser dita, né? O programa é curtinho, a gente esclareceu algumas coisas. Tem o site do PROCON estadual, também, se quiser informações relativas às construtoras, o site do Sinduscon. Exatamente. Informações, todo mundo pode buscar também na internet e nos órgãos competentes. Muito obrigada pela presença e dedicar o tempo de vocês para esclarecer as questões aqui para todo o estado. Perfeito. Obrigada. Agradeço a presença e o PROCON estadual também se coloca à disposição do Sinduscon como parceiro, através da diretoria, para firmar algum termo de compromisso e a gente tentar esclarecer melhor e tirar as dúvidas dos consumidores e compradores. Obrigado, doutora. Nós estamos à disposição também, sempre buscando o entendimento, a negociação para proteger o consumidor e proteger as empresas, evidentemente, porque um depende do outro nesse momento de dificuldade. Obrigada, gente.